De volta com o TVC agora e neste quadro Pulseira de Prata. Veja bem, o motoqueiro tenta fugir da PM. Já tá errado. Aí, não contente, jogou a moto em cima do policial. Corajoso rapazinho, né? Quem conta os detalhes dessa peripécia? Ele, repórter Alfredo Neto. Bom dia, Alfredo. Olá, bom dia, Israel. Bom dia a todos que nos acompanham. Ontem foi um corre-corre no final da tarde ali na Urias Ribeiro, no Alto da Boa Vista. Começou lá e terminou no Ipacaraí. Policiais militares do Pelotão de Trânsito, Peltran, realizavam rondas pela região do Alto da Boa Vista quando avistaram dois homens em uma moto fazendo zigue-zague em atitude suspeita. Os policiais do Peltran tentaram fazer a abordagem a essa dupla que estava nessa motocicleta e o garupa passou a jogar objetos contra os policiais que estavam de motos. O piloto da moto empreendeu fuga, foi necessário esse acompanhamento tático que percorreu a Urias Ribeiro, a Rua Dom Aquino, a Rua Dom Pedro, entre outras ruas ali do Ipacaraí e também do Bela Vista, terminando próximo à Lagoa. Lá, o homem que pilotava a moto jogou o veículo contra uma das motos da polícia, a qual o militar, um sargento da polícia militar, acabou sofrendo uma queda e tendo algumas escoriações. E o garupa conseguiu, Israel, ó, dar com a linha na pipa, conseguiu fugir pulando o muro das residências. O piloto da moto foi seguro pelos policiais que conseguiram deter esse homem e fazer aí a prisão do mesmo. Homem esse que estaria sob efeito de álcool após ser submetido a teste de bafômetro, foi apontado ali 0,36 miligramas de ar de álcool expelido pelo pulmão, a qual o homem foi preso em flagrante por conduzir veículo automotor sob efeito de álcool, por desobediência em empreender fuga colocada ali para ele. Excesso de velocidade, além de desrespeito às leis de trânsito. O homem fica aí à disposição da justiça para audiência de custódia e possivelmente será liberado para responder o processo de liberdade. Mas chamou atenção que nem mesmo a polícia ao lado ali, o homem teve a paciência de parar o veículo e jogou a moto para cima dos policiais que relataram no boletim de ocorrência, Israel, que durante a tentativa de fuga, o mesmo teria entrado em algumas ruas, a qual era notório a presença de crianças na tentativa de impedir que os policiais seguissem atrás desse homem para fazer a detenção, Israel.